Você tá no estado do Jorge? Por Mr. Johnny? Oh. Aqui, dá um para escrever, minha Cristina, é isso? Então. Eu se lembro, ela lá tinha mais recuidação no parking que está ao lado, isso não é? É, está ao lado, ela está assim. Obrigado, está de boa semana. Certo, já lhe treino. E está descansando, por essa data. Por chumbo lhe deu. Escapou o segredo. Cá descapou, o segredo, cá o segredo.